Sejam muito bem-vindos ao Café da Manhã de Negócios da Associação Comercial de Sorocaba. Este que é o café de número 104, o nosso segundo café da manhã do ano de 2024. Então, obrigado pela confiança, obrigado pela casa cheia, por vocês estarem aqui hoje. E já vou me preparar para chamar o Oséias. Vocês não têm noção, né, o que 10 minutos do lado do Oséias me proporcionou. Ontem tive a oportunidade de jantar com ele, hoje só aqui num bate-papo rápido. Esse é o papel do mentor na sua vida. Esse é o papel de alguém que já viveu alguma coisa que você ainda tem vontade de viver. Eu brinco que um mentor te leva para o asfalto mais rápido. Quantos empresários às vezes se sente que está numa estrada de terra e está longe de chegar ao asfalto? Levanta a mão. Será que sou eu? Eu me sinto assim a todo momento. Graças a Deus eu entendi a importância de ter mentores. Chegamos ao nosso 104º café da Associação Comercial de Sorocaba e também da nossa distrital de Votorantim. E é uma satisfação imensa receber todos com vocês aqui no Teatro Municipal Teotônio Vilela. O nosso palestrante de hoje é um escritor de sucesso e também costuma dizer que abre uma franquia a cada 48 horas. Como CEO da Odonto Excellence Franchising, paranaense, é uma pessoa que adora desafios no empreendedorismo, é graduado em administração. Então, sem mais delongas, Oséias. Olá, gente, bom dia. Bom dia, bom dia. Obrigado. Que satisfação estar aqui esta manhã. Quando eu estou falando, às vezes eu estou dando palestra bastante aqui em São Paulo, em Alphaville, 2.000 pessoas, e eu faço uma pergunta: quem aqui tem um sonho? Gente, quase vem abaixo os auditórios. Mas quando eu faço a segunda pergunta: quem já fez do sonho um projeto? Aquilo já começa a ficar tímido. E quando eu faço a terceira pergunta: quem já trouxe à existência este projeto? Fica mais tímido ainda. Entendeu? Não importa como vocês começam. Mas a verdade é que não importa como a gente começa. O importante é a gente estar sempre preparado. Sempre preparado. Desenvolver alguns skills, algumas habilidades. E se você fizesse uma pergunta para mim aqui nesta manhã: Oséias, qual que é a coisa mais importante do mundo empresarial hoje? O que mais vale no mundo dos negócios hoje? É dados transformados em informação.